Meu Deus do céu. Estamos agora aqui parados no meio do nada, gente, no Gama, porque não tem como andar. E então a gente decidiu parar porque a estrada estava muito alagada, né? Então todos os carros pararam. E aí o carro aqui parado, a gente só escutando música, do nada o carro começa a piscar aqui em tudo e desligou. E agora o carro não liga mais, então acho que a bateria, né? Mas eu acho que não é nem a bateria. O Joe tá pensando também que é a bateria. Mas com certeza deve ter sido alguma coisa. E as cachorras aqui já agoniadas, meu Jesus amado. E a gente acabou de passar ali por muita água agora. Então talvez, o que eu tô pensando, né? Essa água deve ter entrado e não sei. Não É, sei. acho que foi a minha bateria que nós ficamos parados aqui. Mas aí foi muito tempo que a gente ficou parado aqui para descarregar Ouvindo assim, música. gente. Meu Deus do céu. E é isso, gente. Update da viagem que nem começou ainda. Estamos aqui agora no meio da rua, esperando a pessoa vir fazer Fazer a a chupeta. chupeta aqui no carro. E a gente tá aqui agora. Eu e meu parceirinho, né? Amor da minha vida. Na chuva. Vamos dar um beijo de chuva? Igual nos dorama. Valeu. Depois de muito perrengue, finalmente chegamos são e salvos. Já estamos aqui no hotel e deu tudo certo. Sobrevivemos. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming because you know I can't. Vai, sereia, de novo, vai. Um, dois, três e. Deixa tudo. Tá bicha aqui nada. Tá com medo. Vem, sereia, vem. Olha o canto da sereia. Eita, bicha. Cachorrinha. Cachorrinha. Of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you. Baby, without. Vocês sempre me pedem para fazer maquiagem aqui junto com vocês, então vamos lá de Arrume-se Comigo pro Natal. Primeiro vamos começar a escova nos dentes. A roupa, gente, eu coloquei uma coisa bem leve, porque, enfim, a gente ia passar aqui no hotel mesmo, que é tipo do lado das piscinas e tudo, e tava muito calor. Mesmo com o tempo chuvoso, o tempo tava bem abafado. Coloquei um short preto e esse blazer aqui por cima e ficou bem legal. Primeiro passo da maquiagem, já com o rosto limpo, aqui eu tô passando o primer da She Glam, que eu tô gostando bastante dele agora, gente. Primeira vez que eu usei ele, não curti muito, e agora eu tô amando. Vou vir com a base matte também da She Glam. Tô colocando aqui um pouquinho na esponja. Normalmente eu passo com um pincelzinho mesmo, só que eu esqueci de trazer, então vai com a esponja mesmo. Tô passando também com a esponja úmida, porque fica melhor o resultado no final. Depois de passar a base em todo o rosto, eu vou vir agora com o corretivo, aonde eu quero que fique mais iluminado, né? Então ali debaixo dos olhos, eu gosto de fazer aqui também no nariz, um pouquinho na testa, em cima aqui da boca, né? E também no queixo. E venho espalhando também com a esponja úmida. Agora pro contorno, gente, eu também tô usando esse contorno líquido aqui da She Glam, ele é maravilhoso, gente, perfeito. Esse, na verdade, que eu tô usando como contorno, ele é considerado bronzer, só que eu gosto de uma pele mais bronzeada, por isso que eu uso ele pra fazer esse contorno. Então aqui eu coloco bem abaixo ali da bochecha, coloco um pouquinho aqui na testa também, no nariz pra poder tentar afinar um pouco. E venho também com a esponjinha, dando leve batidinhas, até tudo ficar bem harmonizado. E aí, pra selar tudo isso, eu venho com a esponja também, colocando o pó banana naquela áreas que eu quero que fique iluminado, e aqui eu já aproveito para colocar o blush. Esse blush também é da linha da She Glam, que é maravilhoso, gente. É tipo laranjado, rosa. Nossa, ele é muito lindo. E depois eu venho tirando aquele excesso de pó da cara que eu tinha colocado pra poder selar. E pra não ficar, gente, com a aparência pesada de pó, tem que passar uma bruma fixadora. A bruma dá toda a diferença na maquiagem, gente. Eu não fico sem. E agora, enquanto o rosto seca da bruma, eu vou vir devolvendo a cor de volta pra minha sobrancelha. Porque, como vocês podem ver, tem base em cima, tem pó e tudo. Então eu venho só devolvendo, fazendo o mesmo desenho que eu já
tenho aqui da minha sobrancelha. E aqui eu tô usando o gel também da She Glam. De início eu não curti muito ele, gente, mas agora eu tô aprendendo a usar. Pra poder finalizar a pele, lógico, eu tô passando aqui um pouquinho de iluminador, só pra poder dar um toquezinho ali a mais. Eu ainda estava decidindo o que eu ia fazer no olho, gente, só que no final eu sempre faço a mesma coisa. Eu gosto muito do olho bem neutro. O neutro pra mim é tipo bege, um marronzinho claro. Quando eu tô me sentindo um pouco mais ousada, um marrom escuro, entendeu? É o que eu me sinto bem, então é o que eu gosto de fazer. Então eu vim esfumando o marronzinho aqui no olho e pra dar um toque final, coloquei também um pouquinho de glitter aqui no início do olho. Já mostrei várias vezes esse truquezinho aqui que eu faço nas minhas outras redes sociais, que é só pegar um pedaço de papel, colocar ali atrás os seus cílios e vir com a máscara de cílios passando, porque aí ajuda a não borrar e ajuda até a passar melhor aqui a máscara, né? E aí, quando eu finalizei a maquiagem, gente, o cabelo foi assim mesmo, eu coloquei ele pra trás. Aproveitei também pra poder colocar aqui os brincos. Eu amei esse look que eu improvisei aqui, gente, porque esse rosa aqui, com os acessórios dourados, gente, ficou muito, muito lindo. Eu amei, eu me senti muito bonita. Olha só como é que deu um tchan já. Coloquei também um colar, que ele é tipo gargantilha. Nossa, gente, deu um tchan tão legal. Eu amei esse look aqui, com certeza vou repetir várias outras vezes. Quando a máscara seca, pra deixar os cílios mais pra cima ainda, eu gosto de vir apertando com os dedos mesmo, colocando ele mais pra cima, que ele fica perfeito, gente. E lógico que é Natal, não pode faltar um batom vermelho, né, gente? Eu pensei que não iria combinar. Fiquei pensando, pensando, conversei ali com a Sarinha, ela falou que vai ficar legal. Então fui lá e tentei e, gente, ficou lindo. A She Glam me mandou uns 3 batons vermelhos, um mais lindo do que o outro, mas esse daqui foi o escolhido. Eu amei. O que, que vocês acharam desse look? Deixa aqui nos comentários. Let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times. É o segundo dia que a gente tá aqui. Ontem foi Natal, então primeiro, Feliz Natal pra todo mundo, gente. Espero muito que tenha sido maravilhoso o seu Natal, junto com a sua família aí. Que Deus possa abençoar você e sua família com muita saúde, muito amor, muita prosperidade. Espero muito que tenha sido um Natal incrível aí pra vocês. Como eu tinha falado pra vocês, né, eu queria muito fazer o Natal lá em casa, mas assim, muitas coisas mudaram, não era pra ser esse ano e hoje já estou totalmente ok com isso. Então, em última hora, o Joe conseguiu encontrar uma baita de uma promoção pra cá, aqui em Caldas Novas, Goiás. Então decidimos passar o Natal aqui e aí teve tipo um buffet, todo um negócio aqui também nesse hotel que a gente tá ficando. Então foi bem legal, sabe, gente? Esse ano eu passei apenas com o Joe, com a Sarah e com a Sossô. Mas lógico, hoje eu já não vejo a hora do próximo Natal pra poder fazer daquele jeitinho que eu tava sonhando. Não deu pra ser esse ano e tá tudo bem. Mas deixa eu já mostrar pra vocês como que é o apartamento que a gente tá ficando. Que é bom que se você querer vir passar as férias aqui, ou sei lá, passar alguns dias aqui, já consegue ter uma ideia de como que são os apartamentos aqui em Caldas Novas. Vamos lá. Então, gente, aqui é a visão da porta, ó, assim que você entra, tá assim. Aqui é um sofá-cama, que é onde as meninas estão dormindo. Só que a gente não tá conseguindo fechar, por isso que tá desse jeito aqui. Mas aqui é pra ser um sofazinho e fica bem organizadinho, gente. Mas é porque a gente realmente, o Joe já tentou e a gente não tá sabendo como é que fecha esse daqui. Então a gente tá deixando assim por enquanto, porque as cachorras vieram também. Cadê elas? Mona, Cruella! Oi, gente! Elas viajaram também com a gente, ó. Então, pra elas não ficarem subindo aqui em cima do sofá e tudo, então a gente deixou assim, que fica melhor, né? Pra não ter problema, né, gente? Aqui, ó, é a parte da cozinha. A outra vez que a gente veio, eu até usei a parte da cozinha aqui e tudo, que eu fiz nosso almoço aqui no apartamento mesmo. Então, assim, é bem legalzinho. Tem esse cooktop aqui, ó, de duas bocas. Aqui embaixo, o micro-ondas. E aqui... normalmente, quando você aluga com o proprietário, eles deixam panelas e tudo. Como aqui a gente alugou diretamente com o hotel, já não tem essa opção. E aqui, o frigobarzinho, ó. Que é assim. Bem legal também. Aqui tinha um monte de água, também refrigerante que a gente compra pra colocar aqui. Já acabou tudo. Ali a comida das cachorras, ó. Aqui em cima tem um outro armáriozinho. E tem esse negócio aqui que eu esqueci o nome, pra poder abafar aqui, né, tirar a fumaça e tudo.
Tem essa televisão aqui, coloquei aqui um desenho pra poder ficar uma voz de fundo, né, pras cachorras também. Aqui tem esse rack aqui, achei bem legalzinho também. E aqui é a vista da sala, ó. A Sarah, a Sossô e o Joe estão bem ali, ó. Olha eles lá. O Joe mais vermelho que tudo. Então aqui tá sendo a sala barra quarto das meninas. Aí tem essa parte aqui que foi a que eu mais gostei. Eu queria muito uma coisa assim, gente, na minha casa, sabe? Eu amei essa parte aqui. E essa parte aqui, gente, eu achei bem legal. Também não reparem esse espelho, isso aqui realmente foi a gente que sujou, tá? Ah, eu já tô de maiô, porque daqui a pouco eu vou descer pra piscina de novo. E aí, ó, eu gostei, gente, por causa dessa luz. Olha só como é que essa luz é maravilhosa, sabe? E aqui são dois pocketzinhos assim, ó, tá vendo? De luz, eu achei muito legal. E a luz, como vocês podem ver, é bem forte, bem limpa também. Então eu amei, gente. Fazer maquiagem aqui, perfeita, amei. E aqui é o banheiro. A gente comprou isso aqui lá no mercado pra poder ficar fazendo a higienização ali das cachorras, né? Já que elas estão fazendo xixi ali no chão mesmo. Então, comprei isso aqui pra tá limpando o tempo todo. E aqui tá o banheiro, ó. Gente, a limpeza do hotel em si, na minha opinião, deixa muito a desejar, entendeu? Tipo, o box tá imundo. E o box já estava assim quando a gente chegou, entendeu? Então não foi da gente tá aqui há apenas 2 dias. Então, o box eu achei bem sujinho, sabe, pra hotel. Então, não curti muito isso daí. Ontem até a gente fez uma amizade com um casal de idosos, assim, a gente chamou a conversar com eles. E eles falaram que uma coisinha aqui que deixa a desejar é essa parte da limpeza, sabe? Tipo, da limpeza, principalmente do banheiro. Tem muito limo e tudo, então, assim, umas coisas que são muito importantes, é saúde, né? Então, esse ponto aí deixou muito a desejar, né? Porque aqui no vídeo não tá aparecendo muito, gente, mas, tipo assim, o box aqui, ele tá... não dá nem pra ver, sabe? Quase assim, do outro lado, olha só. Acho que vocês conseguem ter uma ideia aqui, principalmente, ó, tá vendo? Tá bem sujo, então, não curtimos muito isso, mas, enfim... Aqui tá o banheiro, é um tamanho legal. Aqui já tem um monte de biquíni, ó, pra secar. E aqui é o quarto, gente, onde eu e o Joe estamos ficando. Ele é bem aconchegantezinho também, ó. Bem grande também. Aqui tem esse guarda-roupa, tem essa parte aqui também que eu tô colocando as minhas coisas. E aqui dentro também guardei algumas coisinhas também. E aqui eu coloquei essas toalhas aqui pra estender, ó, já que não pode colocar na janela, né? Então, deixei assim. E aqui também a vista da janela é bem legal, ó. É a mesma lá da sala. Mas, ó. E aqui outra coisa, olha só como é que essas janelas estão imundas, gente. Meu Deus. Mas, ó, aqui é a vista do quarto. Fica assim. No geral, assim, eu acho bem aconchegante. Aqui também tem ar-condicionado. Não, nem mostrei pra vocês, mas tem ar-condicionado também. É legal, assim, você vir, principalmente se você não querer gastar muito dinheiro, principalmente, assim, com comida e tudo, como eu falei pra vocês, é literalmente um apartamentozinho, entendeu, gente? Então você consegue, tipo, trazer comida e você mesmo fazer a comida aqui, entendeu? Lógico, tem a comida aqui do hotel também, tipo, café da manhã, só que você paga uma taxa extra, se você querer comer aqui, né? Mas se não, igual a última vez, eu e o John, a gente gastou bem menos, porque a gente fez comida aqui no apartamento. Então, vale muito a pena, entendeu, gente? Se você querer tirar alguns dias aí sem gastar muito, vale a pena demais você fazer isso. Então é isso. Já mostrei o AP aqui pra vocês. Vamos lá pra piscina, então? Vamos lá. Oi. Oi. Eu queria gravar conversando com vocês, só que a piscina tá lotada, gente. São, tipo, meia-noite. É meia-noite já, né? Meia-noite agora. Meia-noite, né? E aí, tá estranho. Eu não sei o que falar. Tu vai falar comigo? O que, é que a gente fala? Já estou gravando. Ah, tu ficou música? Tinha botado, mas faz um tempo. Agora que a internet pegou.
A água tá quentinha. Vocês não tem noção. Tão quente que tá. Chega a tá dando sono. Parece uma cobertura, chegou a Dani fala. Vocês estão ouvindo a gente aí? Então, pois é. Vou falar um pouquinho mais alto. Tá ouvindo vocês. A gente, tá ouvindo um monte de gente também. Um monte de gente querendo saber da nossa conversa, gente. A gente vai falar sobre o quê? Sobre como dar cheirinho. Cheirinho é o seguinte: você tem que vir e fazer assim. Só que a outra pessoa também tem que dar muito cheirinho. Então tem que ser recíproco. Aí quando você. Ah, aí demorou, deu delay. Você não recebe o cheirinho, você fica sem cheiro, é normal, né, mano? É. Vai, irmão, fala o que você ia falar. Eu não sei o que, que eu ia falar, gente. A gente ia conversar com vocês e tudo, só que a vibe não tá legal aqui agora. Acho que eu vou. Ia ser Dani e Joe na piscina? Não. Era só nós dois. Conversa. Conversa com Dani e John na piscina, entendeu? Mas tem um monte de gente na piscina. Mas dá pra falar, se você estiver ouvindo, a gente vai gravar. Deixa eu ver, calma aí, deixa eu ver como é que vocês estão escutando agora. Eu acho que a Moana não via a hora de chegar em casa, gente, de estar aqui no sofazinho dela, viu? Porque desde que a gente chegou, essa cachorra não levanta desse sofá. Um sono eterno. Você tava na piscina, minha filha? Também, que eu não vi. Então, já estamos em casa. Graças a Deus, deu tudo certo. Gente, a ida. Meu Deus do céu, vocês viram aí. E a volta, a gente pensou que ia ser um pouco mais tranquila, já que quando a gente saiu lá de Caldas não tava chovendo. Mas assim que a gente chegou na BR, foi a gente entrar na BR, começou a chover, sabe? E era chovendo o tempo todo. Parava, voltava. E quando começava, gente, começava o toró. Mas, no geral, gente, foi muito bom. Gostei bastante. Eu acho que, tipo, essa foi uma das viagens pra Caldas que a gente, todo mundo, mais se divertiu, sabe? A gente fez várias coisas diferentes e tudo. Vou até postar pra vocês aqui no shorts também, porque eu não consegui levar minha câmera, gente. E eu tava com medo também, não vou mentir pra vocês, de levar minha câmera pro parque aquático lá que a gente foi, porque minha câmera está quebrada, na verdade. Nesse momento, eu tô enrolando ela numa xuxinha pra poder ficar certinha, porque caiu sem querer e acabou quebrando, então tem que ir atrás pra poder consertar, então eu fiquei com muito medo disso. E lá também no hotel pegou um pouquinho de água no microfone, eu fiquei morrendo de medo de não estar funcionando, mas graças a Deus deu tudo certo, então eu fiquei com medo assim, sabe? Mas eu gravei muitas coisas pra vocês no meu celular, também vou postar aqui no shorts, então fiquem de olho aí por isso. Mas espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo. Eu gostei muito, deu pra curtir bastante também. Levei um monte de roupa aqui que eu nem usei. Então agora eu vou só guardar, ajeitar um pouquinho aqui. E amanhã é outro dia. Então mais uma vez, eu espero muito que o seu Natal tenha sido maravilhoso e super abençoado. Vamos agora então curtir o ano novo. Se você ainda não deixou sua curtida nesse vídeo, por favor, deixa sua curtida que isso me ajuda muito. Se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo.